Aí, pessoal, tudo bem? Bom, começando mais um vídeo. Hoje eu vim aqui mostrar para vocês duas peças que eu tenho, mas eu acho que eu vou mostrar separado, na verdade, porque dá para criar mais conteúdo de vídeo, né? Então vamos lá. Hoje eu vou mostrar para vocês e falar um pouco sobre a camiseta Pima da Richards, tá? Essa daqui é uma camiseta T-shirts Pima. E vamos lá ver o preço. Aí fiz uma coisa bem gay, né? Tem nem cabelo. Então vamos lá. É, eu trabalhei na Richards ano passado. É, eu entrei lá. É uma loja maravilhosa. Tem a marca, é muito inovadora de ideias. Porém, eles acabam fazendo essas novidades sendo muito exclusivo, acaba dificultando e tal. Enfim. Essa Pima normalmente é padrão, então sempre vai ter, tá? É, na Richards não, na Reserva. Tô com Richards na cabeça. Na Reserva. Então sempre vai ter. Às vezes não na mesma cor, vai ser preto, branco, azul, enfim. É, então vamos lá. Eu vou ler aqui pra vocês um pouco sobre a camiseta Pima da Reserva. Tá. Se eu não me engano, eu sei que a Pima. Sai daqui. Eu sei que o Pima deles é o Pima é produzido aqui, né? O Pima é peruano. Porém, ele é produzido aqui, a camiseta Pima. Ó, a Pima, ela tá saindo camiseta Pima Premium Gola C. É, R$ 399, tá? Eu vou clicar aqui para ler um pouco sobre, né? Mas eu posso adiantar para vocês o seguinte, ela é muito boa. É um material muito gostoso, tá? Muito bom mesmo. É que o Pima, ele tem aquela questão de temperatura do ambiente. Então, ele é um material importado. Mas ele é feito aqui, tá? O Pima. Então, vamos lá. 100% algodão Pima peruano. Toque gelado e ultramacio. Realmente, ele é ultramacio. E o Pima, ele tem um toque mais geladinho. Ele é bem confortável mesmo, tá? Então, se você tá procurando uma roupa que seja misericórdia, é só começar a gravar que começa a falar o passarinho. Não tem o que fazer. E aí,